Ministério Público do Estado da Bahia, por intermédio da Promotoria de Justiça, da promotora de justiça Márcia Rabelo, expediu recomendação a hotéis e pousadas de Salvador para que intensifiquem as medidas que coíbam a hospedagem irregular e a exploração sexual de crianças e adolescentes no período do carnaval. O documento vai ser entregue à rede hoteleira da capital pela Associação Brasileira da Indústria de Hotéis Regional Bahia, conforme acordado em reunião realizada na última terça-feira. Ficou decidido que a ABIH Bahia vai entregar o documento a todos os estabelecimentos associados em Salvador no período de 1º a 17 de fevereiro. Sobre o assunto e também a expectativa em torno da ocupação hoteleira nesta alta estação, a gente conversa agora com o presidente da Associação Brasileira da Indústria de Hotéis Regional Bahia, Luciano Lopes. Mais uma vez conosco, um prazer recebê-lo aqui. Seja bem-vindo. Bom dia, Luciano. Bom dia, Jefferson. Bom dia, Ernesto. Tudo bem? Um excelente dia a todos. Bom dia aí a todos os ouvintes do Isso é Bahia. É uma iniciativa digna de aplauso essa de conscientizar, de comunicar à rede hoteleira a necessidade de coibir hospedagem irregular e também a exploração sexual de crianças e adolescentes, que a gente sabe, infelizmente, no período de carnaval, é uma atividade ainda recorrente. Agora, o que mais, na sua avaliação, Luciano, pode ser feito nesse sentido, especialmente para coibir esse tipo de exploração e o turismo sexual, que ainda também é muito explorado nessa época do ano? Exatamente, Jefferson. A gente, inicialmente, né, quer dizer, historicamente, nós já temos aí uma parceria muito grande com o Ministério Público, né? A gente está sempre cooperando, né, divulgando e intensificando essas ações junto aos nossos hotéis associados. Cada hotel associado, ele exibe, inclusive, uma plaquinha informando que naquele estabelecimento, né, ele combate a prática do turismo sexual, sobretudo com crianças e adolescentes, e a gente procura estar sempre dialogando com nossos hotéis associados e propagando isso para que a gente reforce com todos os nossos colaboradores, né, que trabalham que no dia a dia com nossos hóspedes para poder coibir essa prática. Vocês coletam resultados de ações semelhantes como essa em outros períodos de carnaval? Vocês têm dados a respeito do resultado de uma ação como essa? O que a gente percebe, Jefferson, a gente já faz essa ação há muito tempo, né? Já são quase 6 anos realizando, não só nessa época no carnaval, mas a gente procura trabalhar isso ao longo de todo o ano, né? Então, a gente percebe na prática cada vez mais essas ações elas são eficazes, porque ela vai reduzindo, né, as tentativas de hospedagens justamente nos hotéis, em pousadas, em albergues. A gente tem uma demanda muito grande, muitas vezes, de pessoas que querem se hospedar e não querem fazer a devida identificação, então a gente procura ser muito combativo nesse sentido. E isso, com o passar do tempo, a gente acredita que isso vai ampliando, vai ganhando uma consciência muito grande, né? Sobretudo em nossos hotéis associados e não associados também. E também é importante também que esse trabalho ele seja expandido para toda a sociedade, né? Deixar muito claro que a prática essa prática com menores e com adolescentes, né? Ela está tipificada no Código Penal, portanto, ela é um crime. E a gente precisa estar propagando isso para poder ter uma eficácia muito maior em relação a esse tema. Luciano, o turismo já está aqui na Bahia respirando como se espera. A gente noticiou não tem muito tempo que a expectativa de ocupação hoteleira, pelo menos agora, nesse período de carnaval, chega a 70%, especialmente naqueles estabelecimentos bem próximos aos circuitos da festa. Qual é a avaliação que você faz do turismo agora, com essa retomada de alta estação, expectativas para esse ano? Diz para a gente. Passamos aí, Jefferson, como todos sabem, né? Inclusive tive diversas vezes aí com vocês durante a pandemia, né? Conversando, dialogando,
e a gente passava justamente esse momento difícil que o turismo viveu, né? Foi um dos setores que foi atingido de forma muito direta, foi muito rápido. E da mesma forma que ele foi o primeiro setor a ser atingido, ele é um dos últimos setores a ser, vamos dizer assim, recuperado, a voltar à sua normalidade. A gente já tem dados, né, reais, dados de 2022 apontam que nós tivemos uma taxa de ocupação hoteleira apenas 5 pontos percentuais abaixo do que foi o período pré-pandemia, ou seja, o ano de 2019. Fechamos 2019 com 62%, terminamos 2022 com 57%, portanto, 5 pontos percentuais. A gente agora está um período de muito aquecido. Salvador tem sido aí uma das cidades mais procuradas pelo turismo de lazer, e isso está se refletindo agora nesse em ter já dados agora na autoestação, já muito próximo aí do que foi o período pré-pandemia, ou seja, na última estação 2019 e 2020, antes da pandemia. E com isso a gente projeta uma temporada, né, que é uma ocupação média aí em torno de 70%, esse período que vai que começou, né, em 1º de dezembro e vai até o final de fevereiro, que é o período de mais alta ocupação. E no carnaval a gente tem uma grande expectativa de chegarmos em média a 95% de taxa de ocupação e picos de 100% principalmente naqueles hotéis que estão ali inseridos no circuito ou estão próximo ao redor, e com isso a gente vai aí contribuindo com esse aumento no fluxo de turistas na cidade de Salvador. Luciano, bom dia, Ernesto aqui. Oi, Ernesto, bom dia, tudo bem? Pela importância do turismo para a nossa economia, e além da importância simbólica, além dos dólares que põe para dentro, dos reais que põe para dentro da nossa economia, mas tem também importância simbólica, divulgação aqui das nossas riquezas e potenciais para fora, etc. Mas na campanha eleitoral do ano passado, isso é um assunto muito discutido aqui. E claro, com muitas cobranças aos governos dos últimos períodos, que foi renovado agora com a eleição do Jerônimo. Mas pelo quadro que se pintava de que a Bahia está assim, o assado, meio que um cenário de terra arrasada, mas pelos números que você está colocando aqui de ocupação hoteleira, é o contrário. Pelo que a gente está vendo, a Bahia está num bom momento de turismo, considerada a retomada aí desse período pós-pandemia, ou caiu um raio e os turistas estão brotando aqui por acaso. Não, a gente vê, Ernesto, que, sobretudo aqui em Salvador, o turismo ele não se faz com ações imediatas, né? Você tem que ter todo um trabalho muito prévio. E a BH Bahia, junto até com a Secretaria de Cultura e Turismo, mesmo na pandemia, Ernesto, a gente visitou, só para você ter ideia, esse ano, o ano de 2023 e 2022, nós visitamos 26 cidades no país, né? Localizadas em estados que mais emitem turistas para Salvador. Visitamos também países como a Argentina, né, divulgando a cidade, colocando o Salvador na prateleira de venda. Então, esse é um trabalho que ele vem realizado. Nós não paramos. Mesmo com a pandemia, 2020, 2021, 2022, todo esse projeto que a BH faz, chamada Roadshow, que percorre aí esses estados que mais emitem turistas e alguns países da América do Sul, para justamente estar divulgando a nossa cidade, estar divulgando o nosso turismo, e isso vai se refletindo em aumento de fluxo de turista na cidade, né? Salvador e a Bahia também, ela vai figurando entre os principais destinos de lazer no país, né? Então, estamos com uma cidade aí que tem uma renovação muito grande, né? Nos últimos 8, 10 anos, a gente viu que Salvador, sobretudo o que diz respeito à infraestrutura, isso contribui muito para o turismo. Quando você tem uma cidade que ela começa a melhorar a sua infra, que você trouxe diversos equipamentos culturais, como novos museus, né, igrejas reformadas, ali o centro histórico, tanto em iniciativa do governo do estado como iniciativa da prefeitura municipal, você vai ganhando realmente aí um desejo, e os clientes eles vão sendo impactados, né, por essas ações que são realizadas, e quando eles vêm, eles comprovam que realmente a cidade ela começa realmente a despontar como um dos principais destinos de turismo e de lazer no país. Então, a imagem da Bahia e de Salvador especificamente não está feia como se pinta. Às vezes a gente pinta a imagem da gente muito feia aqui dentro,
Mas pelo que você está dizendo, não tá, a gente não está mal na fita lá fora, né? É, isso é, você tocou agora, né? Isso é um ponto muito importante, né? É claro que nós estamos aqui e a gente convive, né? A gente está inserido nessas problemáticas todas da cidade, né? Então, logicamente, nós temos que cobrar muito e nós cobramos bastante, né? Mas é como você falou, no que diz respeito ao produto turístico, porque o turismo ele é um produto, né? Você precisa, como todo produto, ele tem que ter estratégia, ele tem que ter uma boa embalagem, ele tem que ter bons canais de venda, bons canais de distribuição, e é esse trabalho que está sendo feito. Quando o turista vem, ele realmente, na sua grande maioria, ele percebe que realmente ele é bem acolhido, que ele tem boas opções na cidade. Há problemas, nós sabemos disso, mas o ponto principal é a gente conseguir cada vez mais trazer mais turistas para a cidade, trazer mais turistas para o estado, porque aí sim, isso vai aumentar muito essa participação no turismo, tanto no PIB aqui de Salvador da capital, como em outros destinos, como Porto Seguro, Mata de São João, Itacaré, Ilhéus, Chapada Diamantina. Isso tudo somado, esse conglomerado vai contribuir com o aumento da arrecadação nesses municípios e também no estado. Logicamente, esse ciclo ele precisa se tornar um ciclo virtuoso. Cada vez mais que vem turista para a cidade, a geração de emprego é muito grande. Se você pegar os dados de geração de emprego, né, a gente praticamente já ultrapassou o número de empregos que foram perdidos na pandemia. Ou seja, se esses empregos foram recuperados, é porque a atividade econômica ela está sendo ativada, e a atividade econômica sendo ativada, ela contribui muito, o seu efeito multiplicador é muito grande. Isso gera emprego, isso gera renda, e isso vai contribuindo para, inclusive, aumentar nós que estamos aqui vivendo, né, diariamente a cidade, diariamente o estado, aumentar justamente a cobrança, tanto nos municípios como no governo do estado e governo federal, para contribuir com a melhora em nosso estado e, logicamente, em nossas cidades. Boa notícia essa, me lembro muito bem, durante a pandemia, um desemprego que atingiu o setor hoteleiro de uma forma geral, o setor turístico de uma forma geral e, em particular, o setor hoteleiro. Luciano, muito obrigado. Luciano Lopes, que é presidente da ABIH Bahia, Associação da Indústria de Hotéis Regional Bahia. Seja sempre bem-vindo aqui conosco. Sucesso, boa sorte aí, que o turismo continue alçando voos cada vez mais altos, e conte sempre com a gente. Até uma próxima. Bom dia, Luciano. Bom dia, Jefferson. Bom dia, Ernesto. Bom dia a todos os ouvintes do Isso é Bahia. E dizer sempre que é uma satisfação muito grande estar participando desse programa, que é aí campeão de audiência nesse horário. Muito obrigado. Satisfação toda nossa também. Agora, 8h47 na Tarde FM.